Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso cantinho. Espero que vocês estejam todos bem, gente, né? Com a graça de Deus. Um feliz dia para todos nós. Peço a todos que me acompanhem nesse vídeo de hoje, pessoal. E se gostarem, não esqueça de deixar o joinha para nos ajudar. Vou mostrar um pouco aqui da minha rotina do dia de hoje. Ó, gente, hoje eu estou aqui nessa lagoa aqui, olha como tá cheia, a água já escorrendo aqui, ó, que coisa mais linda, gente. Tá vendo, pessoal, como Deus é maravilhoso. Os pássaros tudo cantando, tudo alegre. Gente, e essa água que desce aqui para a lagoa, ela vem dali de cima, já de outra lagoa. Aí ela vem descendo aqui pela essa estradinha de terra e cai aqui dentro desse barreirozinho aí. A gente chama de barreiro, gente. Olha, eu vou levar vocês ali comigo para vocês verem de onde é que vem essa água, pessoal. É outro açude que fica aqui, ó. Eu vou ver se eu consigo mostrar para vocês daqui. É desse açude aqui, ó, que já está transbordando. Tá sangrando, né, pessoal? A linguagem daqui é assim, que tá sangrando, ó. Vendo, gente? Ele está sangrando e já tá dando retorno. Vem por aqui pela essa estradinha de chão e cai dentro desse outro açudezinho pequenininho aqui. Tá vendo aí? Aqui ele vai descendo e vai cair ali naquele outro barreiro ali embaixo. E agora eu vou para casa e convido vocês todos a me acompanharem nesse vídeo de hoje. Olha, gente. Mel! Ô, Mel! É a cachorrinha da minha nora. Que vieram passar o final de semana aqui comigo. Graças a Deus, aqui não falta. A semana passada foi a Gabi. E hoje a minha outra nora, a Carla. Dá um oi aí, Carla. Essa aí é minha outra nora, gente. E segue o vídeo, pessoal. Olha só, gente. O símbolo aqui do Agreste Paraibano são os mandacarus. Eu chamo de mandacaru, de cacto. Para mim é tudo a mesma coisa. Eu não entendo muito, mas para mim é tudo da família. Olha o dia hoje como tá. Lindo! Um dia muito bonito de sol. Acho que o marido, gente, viu demorar. Aí vem ele ali, ó. E aqui não fica longe da chácara, não. Na mesma rua aqui da chácara. Só que é no início da estrada. E o sol tá quente e a gente tá demorando um pouco a chegar. Lá vem ele ali. Gente, ele veio atrás. A gente demorando a chegar, ele veio atrás. Sabe o que foi que ele disse? Achou que ia perder a passadeira. Diz aí, amor. A passadeira, cozinheira, arrumadeira. Eu disse, não, assim vou perder até nenhum. Aí eu digo, vou lá ver o que é que tá acontecendo. Tá tudo bem, pessoal. Estamos chegando já aqui, ó. Ali na frente já é a nossa chácara já. O marido aproveitando aqui, gente, para pegar uns verdinhos para as galinhas. Que elas gostam de bicar uns verdinhos.
Olha só que vida ruim, hein? Chegou do açude, já tomou uma água de coco e agora tá ali se balançando, ó, gente. Fazer o quê, né? Vamos me ajudar ali, né? Vamos preparar o almoço. Foi a vida que eu pedi a Deus. Tá vendo, pessoal? Ô, vida boa, né não, Nora? Aproveitar o final de semana. É verdade. As férias do marido. Né, descansando assim no meio da natureza. Tem coisa melhor do que isso? Descanse aí um pouquinho e depois vamos lá pra cozinha, cuidar do almoço. Isso, foi a pior parte. Nada. Ah, Maria, vou voltar pra casa. Ah, agora. Minha filha, chegou aqui, tem que trabalhar. O lema aqui é esse. Que horror. Minhas visitas não trabalham quando chego em casa. Ah, não, mas aqui tem que trabalhar. Descansar um pouco. Gente, meu pé de manga já está florindo já. Olhem só. Tá. Com as florzinhas. E aqui já tem até uma manguinha, viu? Eu acho que é uma manga fora de época, olha. Ó, pessoal. Isso aqui é manga espada. Tá vendo, gente? Daqui uns dias a gente já vai ter manga já. Olha, aí em cima. Gente, eu agora estou aqui no num dos pés de graviola que já está carregado, olhem. Só que essa daqui, essa carga está botando toda bichada. Ela está ficando preta antes de amadurecer e cai tudinho. É uma pena, não sei porque esse pé de graviola é assim. Bota uma safra boa e na outra doente, uma boa, outra doente, bichada. Eu já comecei a borrifar, olha, tá vendo aqui no... Fica assim pretinho e depois vai escurecendo. Teve uma que ficou toda preta, escureceu todinha e caiu. Eu acho que deve ser algum tipo de fungo. E eu me descuidei, não botei nenhum remédio caseiro, né gente, que eu faço solução caseira para aplicar. Eu não apliquei, ele tá, infelizmente, tá com as frutas tudo doente. Olha essa aqui também, já começou aqui embaixo, não sei se dá pra vocês verem. Tá vendo? Tá, começa assim e depois cai. Olha, pessoal, tá vendo? É como se fosse uma brocazinha que furasse ela. Tá linda, minhas graviolas, pena que tá com esse problema. Mas eu vou preparar uma soluçãozinha caseira para colocar. Não sei se ainda vai adiantar, né? Ó, gente. Tá vendo? Essa daqui também, ó. Tá tudo assim. A maioria delas, tudo assim. Que pena. Agora eu vou mostrar para vocês ali o meu pé de mamão. Olha, pé de mamão. Que já está... Tá carregado. Só que ele tá com as folhas assim, amarela. Eu tô precisando fazer uma adubação, gente, ó. Porque aqui é só pedra. Acho que não tem nutriente nenhum. Eu coloquei cinza ali. Mas não sei nem se eu fiz o certo, que eu coloquei diretamente ali no tronco. Eu vou pegar, vou colocar umas folhas secas. E vou botar cama de galinha ali por cima. Pra ver se ele melhora mais, né, gente? Esse daqui, ó, tá todo amarelo. E esse daqui não segura de jeito nenhum. Ele bota as florzinhas, mas cai tudinho, ó. Tá vendo? As florzinhas nascem, mas não segura. Olha, pessoal, aqui já estou no outro pé de graviola. Tá do mesmo jeito, tá vendo, ó? Estão todas assim. Aqui tem um pé também que caiu. Tem duas ali no chão. Esse aqui é outro também, mas não tá botando ainda não. Olha, gente, esse aqui. Tá vendo, pessoal, como é que ela tá ficando, ó? Ó, essa aqui caiu novinha. Olha a outra aqui. Tá vendo? Olha, gente, que pena, acabou. Tá vendo? Tudinho assim.
Infelizmente, acredito que essa safra está perdida. É fungo, agora não sei que tipo de fungo. Eu vou pesquisar e ver o que é que eu posso aplicar aqui para acabar com esse problema, né, gente? E é isso, pessoal. Nosso vídeo de hoje foi esse. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o joinha aí para nos ajudar. Tchau, pessoal. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.